Gente, estamos aqui no bairro Jardim Catarina, na linha. Bairro Mutilo São Gonçalo, né? Jardim Catarina. 17C. Jardim Catarina, Maria Paula. Essa linha é da Caraí Auto Ônibus. Do Grupo Mauá. Isso aqui é um ônibus modelo Marco Polo Viale. Chassi Mercedes-Benz OF1722N. Meu do carro 1085. Vamos passar por baixo aqui, que a gente do viaduto. Thank you.
Agora que nem joga 104, gente. Thank you.
engarrafado com esse aqui, Alcântara, gente. Thank you.
no bandeja. Thank you.
Yeah.
estão no nível de Niterói, né, gente? Aí, Fenotiba. Maria Paula, gente. Lá na praça. Na praça, é.